Oxe, oxe, eu tô me sentindo um pouco estranho aqui. Um cangaceiro sem chapéu é um touro sem chifre. Aí, agora vixe, que boniteza! Torto. Salve, família TL hoje. Pensa no melhor canal de terror que você já viu na sua vida. Sim, galera. Estamos falando dele, Memória Sobrenatural. Sim, galera. Cara aí que continua fazendo terror pro YouTube, velho. Muita gente já desistiu do terror, foi pro Spirit Box, aquela coisa meio conversando com o espírito. Esse daqui não quer conversa com o espírito, não, galera. Esse daqui quer mostrar o terror paranormal pra gente. E é isso que a gente vai ver, pessoal. Se vocês gostarem, eu posso estar trazendo a série aqui que o Ulisses Deadline postou, que é do tempo carnal. Parece que ele não vai mais voltar nesse local. Não quero spoiler, mas pode mandar uns spoilers no comentário que eu gosto. Enfim, galera, sem mais enrolação, pra quem não me conhece, eu sou o Jackson Oliveira. Esse é o canal Tempo Livre. Agora sim, bora pro vídeo sem enrolação, galera. Eita, galera! Já começou sinistro, dando vontade de dar aqueles arrupi. Já faz a cruzinha, galera. O homem tá com a cruzinha de cabeça pra baixo. Como assim? Faz a cruzinha invertida? Faça não, meu filho. Não façam, galera. Deus me livre. Nada de cruz invertida. Bebe o lítico aí, ó. Bebe o teu lítico e também coloca o óculos protetor e pedidor de like. É o mendigo do like. Deixa o like pra gente se alimentar, pessoal. Nos alimentamos de like. Vamos lá. Se abaixou ali pra fazer uma reza. Lacei. Tá alto estrondando essa música. Tá aí, ó. Rezou. Rezou aí que fez um Pai Nosso, Ave Maria. Já mandou aquela oração boa pra começar bem o dia, a noite, a madrugada, sei lá o quê. Tô com o microfone certo. Tem o microfone errado? Tem sim. Microfone errado, você só escuta o chiado. Já era tarde, obscuro, aonde nuvens formaram o céu na imensidão. O luar Pegou em ali meio numa ventos e corda. ruídos sopravam aos meus Não, é um ouvidos. remo E a fantasma. visão deste Um lugar. rei tá remando o pessoal no barquinho. Ainda me lembro como se fosse Vou ontem. aumentar mais um pouquinho, tá bom? Mais de Vou 3 anos aumentando e abaixando aqui. passaram. Ou 4, se não me falha a memória. 4 anos, se não me falha a Naquele tempo, memória. ao conhecer este Ó, local, remou, tive barcou. meu primeiro contato ao obscuro Eu já tô neste lugar. chorando aqui, galera. Tá Um lugar emocionante. sombrio que um dia abrigou um casal de idosos que aqui neste local moraram e aqui faleceram. Ah, meu Deus, os Foram bichinhos. uns dos primeiros a chegarem, desmatando um espaço a se apropriar, aonde hoje existe uma pequena cidade no interior de São Paulo. Quando lembro as coisas que passei neste lugar, E eu, quero assistindo? apagá-las do meu Eu coração, também quero apagar, mas galera. já fazem parte da memória eterna. Sentimentos ficaram, sentimentos tristes marcados. Tive sonhos, ainda não contei a vocês. Sonhos obscuros e macabros. Oxe. Entre um deles, este casal veio a aparecer chamando meu nome Ah, meu Deus, não faz isso não, e parceiro. deixando informações no ar. Aquele senhor todo de preto, bigode preto, chapéu preto, me disse: Ulisses, cuidado, porque este buraco é muito profundo. Eita, Aquela pila, é o senhora buraco de do vestido inferno, longo, galera. um pouco mais perto de mim, me disse: Ulisses, Seu cheiro é hoje eu gostoso. lembro de tudo. E saltitante estava, Ai, eu talvez tô arrepiando feliz, muito. aonde estavam, e talvez preocupados comigo, me deixando este Isso é o recado. espírito Depois falando com ele, disto, né? No sonho. nunca mais os vi, nunca mais sonhei com eles. Pois, naquele momento, Pra mim é fizeram pesadelo. parte da minha vida, que ficaram eternas na memória. Eternos são aqueles momentos, pois cada tijolo, cada telha deste lugar, um dia não haverá mais, e sim vossos atos. Pois estes, sim, ficarão eternos, e a matéria se desintegrará com o tempo. O tempo é um relógio que não para e não volta.
E quando se dá por conta, verdade, já passou, para nunca mais voltar. Por isto eu digo, seja feliz em tua vida. Faça teu melhor, mesmo nas dificuldades, mesmo nas horas mais críticas. Seja um espelho de exemplo para o outro. Seja a mão e o braço que não deixa ninguém cair. Cuide da vida, pois se olharmos a vida, somos nós. Use a força que há dentro de você, pois ela existe e basta usá-la. Não deixe o mal sobressair e, se preciso, encare. Olhe aos olhos do demônio, pois vale mais a pena olhar aos olhos dele e encarar do que ele nas tuas costas a te causar o mal. Sai fora, doidão! Este local está chegando ao fim. Meus passos por aqui serão os últimos. E em relação ao casal de idosos, desejo um lugar bom e feliz para eles. Amém. Aonde quer que estejam. E que a cada respirar e passos de minha vida, eu posso olhar e dizer: eu estive aqui e fiz a minha parte. Aonde mesmo sem existir este local, desejarei o melhor para todos vocês. Palavras de Ulysses Deadline. Fiquem agora com os últimos momentos de Tempo Carnal. Olha o homem falando Tempo Carnal, meu irmão. Tempo Carnal. Vai assustar um bode, Ulysses. Vai assustar um touro, meu irmão. Vai assustar sei lá o que, doidão. Fala aí, pessoal. Cheio, faz tempo que eu não assisto. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Buzinar aí pra ele, ó. Salve! Opa! Bora aqui, entrar aqui comigo, bora! No instante. O homem tá emocionado, viu? Tá sendo a última vez que eu tô pisando aqui, pessoal. Felizmente é uma despedida pra Tempo Carnal. Uma música aqui do nada. Olhou ali pra trás, tá emocionado, pessoal. Tá triste. Porque eu acho que, sei lá, meu irmão, tem o que? Uns 20 vídeos de Tempo Carnal.
Carnal, ok? Bora, mãe. Vamos aí com mais um Memória. Memória Sobrenatural. Lenda top, viu, galera? Era, pra mim, pessoal, minha opiniãozinha aqui, mera opiniãozinha, era o segundo, a segunda lenda mais top. Só perdi pra Samara do Poço. Mas, depois de um tempo, foi ganhando espaço. Tem gente que sempre achou o Tempo Carnal melhor do que Samarinha do Poço. Não era o meu caso, mas foi ganhando um espaço. Ele foi atacado por uma faca tramontina, velho, no primeiro vídeo, eu acho. Tá aí, galera. Daria pra trazer um top 5, um top 10, sei lá. Um top 5 parte 1, um top 5 parte 2 dos melhores momentos. E vocês poderiam me ajudar a escolher os melhores momentos. Isso seria muito massa, galera. A gente reagir só os melhores...
Ai, meu Deus, tem alguém atrás da porta, meu irmão. Que porcaria é essa? Coisas que eu tava lembrando antes de vir pra cá. Vou dar uma olhadinha aqui porque eu preciso comentar isso com vocês. Não é fácil estar dentro de um lugar desse. O meu estômago tá embrulhado. Tô sentindo dores no corpo. Apesar de nada ter acontecido até o momento, tá? Eu tô lendo aqui pra mim lembrar e poder comentar pra vocês. Certo? Vocês me desculpam do papel aqui. É que tem algumas coisas que eu vou estar comentando aqui. Eita. Certo? Pra relembrar das coisas que eu passei aqui nesse local, pessoal, tá? Não foram fáceis, certo? É, eu tenho todo o direito e a autorização de estar fazendo o resgate dessas coisas, tudo que existe aqui dentro, tá? Não sei o que eu vou fazer, o que vai ser feito, tá? Infelizmente... Não pode dar de presente um móvel desse pra ninguém, né, cara? Que já era. O local aqui vai ser demolido. Tá? Não... Galera, minha pergunta é... O que é que vocês acham desse local ser demolido, pessoal? Me falem aí. É, ao meu ver, é a única solução, galera. Ao meu ver, é a única solução. Porque eu acho que um padre, por si só, pode ir aí, mas tem uma liberação inteira da Igreja Católica. Um pastor, eu acho que já é mais fácil, ele foi um pastor dessas igrejas menores, não essas igrejas que têm sede no mundo inteiro, mas essas igrejas assim menores, eu acho que qualquer pastor aí pode ir aí. Mas eu acho que eu não vejo solução com reza aí não, pessoal. O negócio aí tá brabo demais. Não tem mais condições, pelo tudo que vocês viram. Deixa eu tirar muito forte daqui. Que há aqui no local, certo? É perigoso. Aqui, pessoal, o que acontece? Há muito tempo atrás, não havia a cidade. Era mato. Até a cidade aqui tem a história lá, que eu já escutei, que ali onde era a igreja, havia um cemitério, onde foi construída a igreja sobre o cemitério. Essa cidade aqui tem uma história que vocês não têm noção. É uma coisa muito complexa e obscura, certo? A gente gosta. Aqui dizem que... A gente gosta. Fica um tempo sem morrer. As pessoas, quando morrem, parece que passa um ônibus para levar um monte, né? Então, eita, cara, existem muitas coisas aqui obscuras aqui sobre a história da cidade. E aqui, antes de ter a formação da cidade, era mato. Aonde o casal que morou aqui, certo? Eles vieram construir aqui. Não havia nada, era mato. Foram um dos pioneiros aqui da cidade, certo? Até tem nome deles, um banco de praça, rua. Então o que acontece? Eu estou passando isso para vocês, para que vocês entendam, certo? Não preciso nem desse papel aqui. Nossa, mas eu estou lembrando tudo para falar aqui para vocês.
Trouxe alguns equipamentos aqui para estar usando, certo? É a última filmagem feita no local, ok? Que pena, meu galera. Que não pena. Vai ter mais filmagem. Que é o seguinte, pessoal. Eu passei muitas coisas aqui nesse lugar. O que vem na minha cabeça, sabe? Tá aqui no coração, quero esquecer, mas vai ficar na memória. Certo? Eu tive sonhos desse lugar. Sonhos obscuros, sonhos complicados. O que eles chamam de sonho, aqui, a gente chama de pesadelo, hein, galera? Vem aqui, ao lado. Havia o senhor e a senhora, tá? A senhora, ela morreu de Alzheimer, teve os problemas que complicaram, diabetes e aí tudo mais. Não foi legal, certo? Faleceu. E teve o senhor que também faleceu por idade. Tá. Aqui nessa parte aqui, ó, ela apareceu pra mim. Toda saltitante, com vestido. Ó! Oh. Falando meu nome, dizendo que agora ela lembrava de tudo. Querendo tirar o meu cangote? Que o Alzheimer, ela faz a pessoa esquecer. Lembra, as últimas coisas que vai ficando na cabeça de uma pessoa com Alzheimer é o passado dela. Ela não sabe que aqui é a casa dela. Ela acha que a casa dela é lá onde ela iniciou, quando tinha os pais ainda. Ela reclama que quer ver o pai, que quer ver a mãe, sendo que é uma idosa com uma idade muito avançada, aonde ela acha que ainda tem os pais. E os pais já estão mortos. E uma ela também, né? A pessoa chega a regredir ali a parte do cérebro. É um pouco difícil, né? Não é fácil. E ela, eu acredito que veio me explicar que talvez ela esteja em algum lugar, que eu acredito isso. Um lugar bom. E talvez tenha se lembrado de tudo, se curado de uma porcaria, de uma doença dessa. E aquele senhor, que no caso o marido dela, ele apareceu pra mim ali, ó, depois dessa porta, na parte ali de cima, onde tem uma terra, todo de preto. Ele tava todo de preto. Eita, pula. Como se eu tivesse assim, o bigode bem pretinho, um óculos preto, um chapéu preto. Não vão confundir com outra coisa, porque era o senhor daqui. Ah. E ele olhou pra mim e falou assim... Zé Pilintra, né? Que o pessoal poderia confundir. Ulisses. Escutei algo, sei lá, parecia um... Como se fosse um choro, alguma coisa do tipo agora. Ele falou assim... Cachorros. Ulisses. Cuidado que esse buraco... é fundo. Eita, meu Deus. No começo do vídeo você deve ter escutado profundo, que é uma palavra correta, mas ele falou assim, dessa forma, Alice, cuidado que esse buraco é fundo. E eu acordei. Tive outros sonhos relacionados aqui, mas estou contando esse para vocês, certo? Onde eu acredito que com certeza foi diretamente a mim. Até hoje eu não sei o qual, o porquê. Não sei o que é que ele quis dizer. Espero que esse tal buraco nem venha cair, nem passar perto a ele, próximo. Certo? Entre aspas, como se diz. Mas é o que eu posso dizer para vocês sobre os sentimentos que eu tive aqui do local, as coisas que eu passei. Certo? Em questão de sentimentos, dessa forma, quando eu saía daqui, que foram até ali. Tá? E muitas outras coisas, tirando o fato das manifestações que tiveram aqui no lugar, das aparições. Cara, até olha isso. É impressionante. Pessoal, para vocês terem uma ideia, no primeiro quarto, quando eu entrei aqui pela primeira vez, tá? No primeiro quarto, havia uma cama desmontada. Uma parte de ferro toda desmontada. Eu coloquei aquela câmera ali em cima. Eu não lembro o que foi que eu ia fazer. É o primeiro vídeo que eu tenho aqui, com certeza é Tempo Carnal. É o primeiro, Tempo Carnal. O que acontece? Essa câmera, ela mexeu.
Ela mexeu em cima das partes que estavam encostadas na parede. Tava estável, mas ela mexeu e eu não vi. Eu acho que tinha assim a cadeira ali, não sei. Eu me aproximei para tentar alguma coisa. Como se alguém tivesse sentado do lado, é isso? Na edição, eu vi a imagem, dá para ver mexendo. Existem sim muitas filmagens que eu faço com essa câmera que ela mexe. Muitas pessoas falam: cara, Ulisses, a câmera tá fazendo isso, cara. Ah, tem alguém segurando a câmera para ele. Cara, a câmera tá no tripé. A última filmagem que eu fiz aí, que vocês assistiram, que tá escrito o título Em Silêncio, que é datilografia, que existia a datilografia ali do lado, foi demolida, e ao lado tem a casa, que eu levei a máquina lá para tentar a comunicação, que vocês viram. A câmera, presta atenção ali, na hora que eu posiciono a câmera, ela faz isso. É impressionante, esse negócio mexe, cara. Então foi feito ali sim. Teve sim uma manifestação, que foi a primeira manifestação que aconteceu aqui nesse local, foi essa câmera mexer. Que eu, na minha forma de pensar, eu pus na minha cabeça que era essa senhora. Eu não sei o porquê, mas eu coloquei. Sentou no sentando na cama, né? Já neste outro quarto aqui, onde dormia o senhor, porque eles dormiam separados. Tá? Ela dormia numa cama grande lá e ele dormia numa cama pequena aqui. Tá? Não que eles estavam brigados, mas eu não sei o porquê desse hábito aconteceu dessa forma. Acabaram ficando assim. Ele dormia nesse outro quarto, que é onde vocês veem que tem essa cama que ela mexe. Que, aliás, eu vou tentar uma comunicação ali, tá? Vou colocar o tripé ali. Vou entrar debaixo dessa cama e tentar uma comunicação, certo? Pra ver se acontece algo. Ai, meu Deus do céu. Vou tentar tudo isso pra vocês. Nesse quarto aqui, eu lembro que eu posicionei uma vez a câmera. Cara, a quantidade de orbes que passava na frente dessa câmera e aquele formato que vocês veem aí na abertura é daqui, de tempo carnal. Aquele formato dá pra vocês verem certinho o formato de uma pessoa na cortina. Eu vou ali, eu puxo a cortina, tá tudo, cara, é de arrepiar, certo? Então eu tô passando tudo isso pra vocês desse local. Só mostrando mais um pouco aqui. Desligar essa outra aqui. Ai, galera, vai ser uma minissérie top. Bolso. Do sobretudo. Aliás, já foi, né, pessoal? Já postou tudo, então dá pra gente acompanhar de boa aqui, hein? Eu lembro, pessoal, quando eu posicionei a câmera aqui, ó. Eu vou deixar ela posicionada aqui. Deixa eu ver se tá pegando legal lá. Não vou poder ficar assim desfocado, tem que pôr luz. Será que agora vai começar? Sentou. Exatamente aqui, nesse lugar. É onde o vovô dormia, né? A quantidade de orbes que passava aqui. Será que tinha filho, hein, esse casal? Eu deitei aqui nessa cama.
você, galera. É como o Brabo disse, se teu nome continua, é porque continua, galera. Gente, encerrando o vídeo por aqui. Amanhã, terça-feira, eu prometo estar trazendo mais um vídeo, tá bom? Beleza? Uma continuação aí que eu quero ver manifestação. É como eu falei, pessoal, de todos os canais de terror que existiam no YouTube, o List Deadline é um dos poucos que continuam com terror, não mudaram para Spirit Box, nem conversação com o espírito, né? Os chamados podcast espiritual, que conversa com o espírito. Ele continuou, galera. E independente das visualizações ou do número de inscritos, ele continua trazendo o trabalho dele. E quem é inscrito aí do canal gosta de um terror, um susto. Pode, vocês, que vocês viram foi só uma introdução, galera. Não foi um vídeo valendo pesado, não. Vamos pro próximo vídeo, tá bom? Amanhã, se Deus quiser. Se você conseguiu assistir até aqui, deixa aquele like. Vamos fazer comentários e se assustar bastante amanhã, tá bom? Encerrando o vídeo por aqui. Beijão no coração de vocês. Até mais. Falou e fui!